jornalista, deputado, sindicalista e presidente da República. Essa foi a trajetória do potiguar Café Filho, homenageado hoje com o evento Bom Dia Café. Há 51 anos, por ocasião do suicídio de Getúlio Vargas, assumia a presidência da República o potiguar João Café Filho. Hoje, para relembrar a trajetória do político, o Centro de Documentação Eloy de Souza promoveu um dia dedicado a Café Filho. Saiu de Natal, das Rocas, da Ribeira, foi líder sindical, instaurou o sindicalismo do Rio Grande do Norte, foi jornalista bom, competente, deputado federal, parlamentar muito elogiado e presidente da República com a crise que ocorre no país pelo suicídio de Getúlio Vargas. Durante o evento Bom Dia Café, jornalistas, pesquisadores e estudantes tiveram a oportunidade de relembrar a história do político potiguar. É importante a título de passado, de presente e de futuro, porque aqui tivemos hoje uma participação dos alunos que muitas vezes desconhecem pela forma que foi passada essa história. Para os estudantes, um momento para aprofundar os conhecimentos na história do Rio Grande do Norte. Isso é um evento que nos traz mais participação da sociedade, a sociedade vai tendo mais motivação de estudar a história do Rio Grande do Norte.